próximo à casa da minha irmã, tem uma fábrica de costura e eles jogam isso fora. Na hora que eu vi, eu já peguei porque são lindos e com certeza eu iria pensar em fazer alguma coisa. E pensei, Todo destino, que surpresa ele nos preparou. Meu amor, esse amor estava escrito nas estrelas. Tava assim. Isso aqui foi tema do casamento da minha mãe com meu pai, da época do fofo e da fofa. Isso é Lauana. não confiei em colocar a minha chapinha aí. Então fiz uma tampa para a chapinha não cair. Deu certo. Ficou bem preso, ufa.